tarde, pessoal. Sejam muito bem-vindos. Estou muito feliz de tê-los aqui. Hoje a gente vai bater um papo sobre como a análise de dados ela está impactando a forma como a gente constrói negócios, produtos, serviços e bens culturais. Eu sou Samuel Crute Jr., CPO e founder do OpSocial, que é uma startup aqui de Pato Branco, que tem o foco em trabalho com análise de dados e gerenciamento de mídias sociais. Então, o nosso roadmap, né, esse nosso papo de hoje, ele vai seguir essa linha de raciocínio aqui, em busca de resultados mensuráveis, funil e organização de informações, novos modelos baseados em dados, modelos de negócio, né, o Data Framework, que é como a gente trabalhar com essas informações. Vou apresentar dois cases que nós desenvolvemos lá dentro do OpSocial, bem legais, e uma conclusão. Pode apertar Ctrl L, ele projeta no full. Aí. Então, para a gente iniciar essa nossa conversa sobre dados, a gente tem esse primeiro tópico, que é a força do digital, e na questão da geração de informações. Então, o volume é muito grande. Hoje, tudo que a gente faz dentro da internet, tudo que a gente faz dentro das mídias sociais, qualquer atividade digital, isso gera muitas informações, mas elas são informações desestruturadas, né? Os negócios precisam estruturar essas informações para que elas realmente tenham valor, né, em modelos de negócio, em produtos, na formatação, né, de linhas de pensamento relacionado aos negócios. Então, o digital vem com muita força, a gente nunca gerou tanta informação como está sendo gerada agora. Tudo que vocês fazem, todos os check-ins, a localização, a gente tem um volume muito grande de dados e de diversas naturezas, né? Então, aquilo que vocês publicam como foto, como vídeo, como texto, como emoji, hashtags, a localização. Então, a gente tem vários tipos de informações e elas podem ser estruturadas para poder gerar algum tipo de inteligência focada em negócio, certo? Um outro aspecto muito interessante dessa nova lógica é o alto alcance com o baixo custo, se a gente comparar com as mídias tradicionais. Então, para você colocar um comercial na televisão, numa revista, no rádio, tudo isso tem um custo muito mais alto do que você trabalhar com plataformas digitais. Então, a gente consegue gerar muito mais informação com menos esforço econômico. E tudo pode ser mensurado. Então, eu vou mostrar alguns exemplos para vocês mais adiante sobre como algumas empresas estão utilizando essa lógica da análise de dados para gerar valor, para conseguir se aproximar dos seus consumidores, para conseguir desenvolver novos produtos. Então, não existe nenhum processo que não pode ser medido, né? Tudo que pode ser medido pode ser aperfeiçoado, pode ser convertido em inteligência de negócio. Então, esse é um caminho novo, né, relativamente novo no mundo dos negócios, na construção de produtos, de serviços, sejam eles digitais ou não. E é importante a gente ter com clareza essa ideia de qualquer situação, qualquer processo, ele pode ser mensurado. Então, a gente tem que entender que esse processo também, por conta do volume, ele precisa ter alguns recortes mais específicos para aquilo que você quer descobrir, para aquilo que você quer entender sobre um fenômeno, uma tendência, um modelo de negócio ou algo nesse sentido. Então, a gente vai muito além, né, das métricas elementares dentro do espaço das mídias sociais, que é o curtir, o comentário e o compartilhar. Então, a gente tem uma infinidade de informações, como eu já falei, de diversas naturezas. Então, além dos dados sociais, a gente tem todos os dados de Google Analytics, a gente tem menções das pessoas dentro dos espaços digitais, opiniões, né, que são depositadas nesse universo o tempo todo em diversas plataformas. Então, quando você reclama ou elogia um produto dentro do teu Facebook, por exemplo, né, isso é uma forma de você capturar essa informação e sistematizar através de padrões essas opiniões. Então, as pessoas quando vão no Reclame Aqui e falam alguma coisa sobre alguma marca, quando as pessoas vão no Twitter ou em qualquer outra plataforma, essas informações ficam gravadas lá no meio digital e a gente tem como acessar elas e estruturar isso e converter em inteligência para o negócio. Mas existem muitas informações, então como que a gente filtra isso? Como que nós adaptamos esse contexto para cada necessidade diferente? Que é o que nós chamamos de KPIs, que são os indicadores-chave de performance, né? Então,
é um conjunto de dados organizados que refletem esse indicador. Então, pro meu objetivo, seja uma pesquisa acadêmica, seja o desenvolvimento de uma nova empresa, de um novo produto, de um novo serviço, de uma identificação de uma tendência social, né, quais são as variáveis que nesse contexto fazem mais sentido para mim? Né, o que eu quero descobrir de fato? Porque se a gente for desdobrando essas informações, desdobrando esses dados, a gente pode chegar naquele loop infinito, que você sempre vai estar investigando e nunca vai chegar a uma conclusão, porque são muitas informações e muitas perspectivas de análise. Então, qual é o principal ponto para quem quer começar? É definir qual que é o seu KPI, o que realmente para mim é o mais importante eu ficar sabendo. E quais métricas eu posso analisar? Porque as informações isoladas, quando elas são colocadas em conjunto, quando são organizadas em conjunto, elas formam um indicador. Então, você descobriu alguma coisa importante a partir da estruturação daquelas informações. Por exemplo, né, para a gente trazer isso para um contexto bem tangível, uma nova rede de cupcakes tem como KPI o número de pessoas que visitam as lojas físicas. Então, não é o clique no Facebook Ads, não é a busca no Google. Toda a estratégia de comunicação, toda a forma como aquele negócio está composto, né, tem que levar para esse lugar. Tudo que eu faço, todos os meus esforços de negócio, de comunicação, precisam trazer visitantes para a minha loja física. Esse é o meu KPI inicial. Aí depois, quando a pessoa entra na loja, aí começa um novo processo, depende do atendimento, da qualidade do cupcake, de uma série de outras coisas, né? Mas na linha de raciocínio da comunicação baseada em dados, o KPI principal é o número de pessoas que chegam até a loja. Um outro exemplo é um evento que tem como KPI o volume de participantes na pré-venda. Então, quanto mais eu vendo na pré-venda, mais eu consigo projetar e medir o que vai acontecer no segundo momento, quando chegar ao efetivamente o momento de venda. Ou um e-commerce que tem como KPI o número de conversões em uma ação promocional de Natal. Então, no início do mês de novembro, a gente está se aproximando, né, o mercado, a indústria do e-commerce vai começar a fazer as ações focadas no final do ano, e eles vão ter que medir isso, os esforços que eles estão fazendo, se está levando para esse indicador. A minha ação de Natal está funcionando? Né? Então, eles vão fazendo essa análise já no modelo onboarding, eles vão acompanhando as ações dia a dia e verificando se isso realmente está levando eles para as conversões relacionadas a uma ação do Natal. Aqui a gente tem um funil e organização que quem mexe com vendas ou com conteúdo digital está bem familiarizado já com essa estrutura, que é o conteúdo. Na questão dos dados, na organização das informações, a gente também pode estruturar dessa forma, porque nós temos quatro etapas que são a jornada de estruturação dessas informações, assim como é uma jornada de compra. Então, nós temos no topo, né, desse funil, o aprendizado e descoberta, que é quando você começa a investigar essas informações, a ter contato com elas, aí muito do universo das pessoas que você quer se relacionar com o negócio. Depois você reconhece os problemas. Então, eu vou lá no universo do Twitter, por exemplo, né? E daí eu faço uma pesquisa sobre o que as pessoas acham, o que as pessoas pensam sobre dor de cabeça. Né? Porque eu vou fazer uma campanha para aspirina e eu quero entender qual é as reações, os comportamentos das pessoas que falam sobre dor de cabeça, por exemplo. Então, eu vou reconhecer o problema. Ah, minha dor de cabeça acontece quando eu faço isso, quando eu como demais, quando eu bebo demais, quando eu passo por uma situação de estresse. Então, eu começo a descobrir problemas dentro desse universo, né, para sistematizar e considerar a solução. Então, como que a aspirina vai ajudar essas pessoas que já estão manifestando abertamente, né, o que elas esperam de uma resolução para dor de cabeça? Então, eu construo a minha ideia em cima dessas manifestações e depois eu ajudo eles a tomar essa decisão de compra baseado no que o meu público já está esperando. Então, quando eu tiver com dor de cabeça, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que ir lá e comprar uma aspirina. Então, todo o meu discurso vai estar alinhado com essa expectativa das opiniões através da organização desses padrões de dados. Pode passar. Então, o Seth Godin falou que a internet eleva o fator boca a boca em vezes mil todos os dias.
Então, para a gente fazer uma... Imaginem vocês no processo de pesquisa tradicional, né? Hoje, no Brasil, numa pesquisa eleitoral, em nível federal, são entre 3.500 a 5 mil pessoas entrevistadas para tirar uma ideia de como as pessoas vão votar para presidente, por exemplo, no ano que vem. Né? Esse boca a boca na internet é elevado a muitas vezes mais do que isso, e as nossas amostras são muito maiores. Então, a gente tem muito mais opiniões sobre quem as pessoas possivelmente vão votar na próxima eleição usando dados sociais. A gente vai coletar milhões de menções sobre isso, não 5 mil. 5 mil a gente vai coletar talvez em 10 minutos, meia hora, né? Dependendo da relevância do tema, da efervescência desse fenômeno dentro do meio digital. Então, a gente tem um nível de confiança muito mais alto, porque o volume de informações é exponencialmente maior, certo? Então, como que esse novo modelo funciona? Como que os negócios que utilizam dados, eles se configuram nessa estrutura? Hoje, nós temos esse modelo que nós chamamos de negócios data-driven, né? Que são empresas orientadas a dados. Todas as decisões, todos os processos, tudo que acontece dentro desses negócios tem uma informação que dá o embasamento, que dá a segurança de como dar os próximos passos. Então, esse é o conceito dos novos negócios, principalmente os digitais, porque os dados estão muito mais próximos, mas não se aplica só a startups tecnológicas ou empresas desse segmento. Qualquer empresa pode ser ou pode se tornar data-driven. Um supermercado pode ser uma empresa data-driven, de saber o que, que as pessoas associam no consumo. Provavelmente os gestores do supermercado sabem qual que é o produto que vende mais, mas provavelmente poucos sabem qual o produto que está associado ao produto que vende mais. Então, quando as pessoas entram no supermercado e compram um pacote de espaguete, o que mais elas compram? Existe um padrão para isso, que dificilmente a pessoa vai entrar no supermercado e vai comprar só um produto e sair. Pode acontecer, mas não é o mais comum. Então, quais são os padrões associados ao comportamento? Então, o supermercado pode entender essas associações e pode ser mais inteligente a partir disso. Mas como se faz isso? Incorporando a análise de dados como um processo da empresa, coisa que é difícil a gente encontrar em negócios hoje. Existem, mas ainda é muito pouco perto do potencial que essa estrutura tem. Então, a gente tem que incorporar isso como qualquer outro processo, né? Fazer a limpeza do supermercado é um processo, né? Contratar pessoas e repor os produtos são todos processos daquela empresa. A análise de dados tem que ser incorporada como um dos processos administrativos, né, estratégicos desse negócio. E depois que as empresas atingem uma certa maturidade, que elas já se acostumam a ser data-driven, já tem o processo incorporado, a gente consegue elevar isso a um nível mais acima, que são os modelos preditivos, que é quando as empresas começam a prever o que vai acontecer, baseado na história dessas informações. Então, você usa o aprendizado do passado, né, porque pesquisa é sempre sobre o passado, nunca sobre o futuro, né, tudo de coisas que já aconteceram, opiniões que já foram manifestadas. Então, eu começo a aprender com isso, a entender por onde as coisas vão e começo a ter essa capacidade quase que mágica de prever o que pode ser que vai acontecer nos próximos passos. Então, isso é muito legal, você observar essa curva, né, do movimento das coisas, quando você consegue realmente exibir esses comportamentos humanos através de gráficos e saber interpretar e analisar isso, você consegue elevar a tua estratégia a um nível de conseguir prever algumas coisas e já antecipar a tua estratégia a essas oportunidades. Por exemplo, se essas empresas aqui tivessem feito isso que eu estou falando para vocês, talvez elas não tivessem morrido. Talvez elas fossem líderes nos seus segmentos, né? Mas vocês já conhecem, sabem que a Blockbuster era uma das maiores redes, né, de aluguel de VHS, DVD, e foi um modelo que não conseguiu prever a mudança, o choque nesse mercado, né? Ela simplesmente deixou as coisas acontecerem, não olhou para o seu universo além do próprio umbigo, né? Ela olhou só para dentro do próprio negócio e não viu que existia toda uma movimentação ao redor
desse consumo de mídia, consumo de cultura, e outras empresas vieram e hackearam, né, esse processo, como é o caso da Netflix, que é um exemplo que todo mundo já conhece. A Kodak nem precisa falar, né, quando surgiu a primeira câmera digital, a Kodak deveria ter sido a primeira empresa a investir todos os seus esforços para entrar de cabeça e ser líder nesse segmento, né, mas ela achou que aquilo era um fenômeno passageiro, que a coisa não ia avançar, e hoje nós estamos no momento em que a marca perdeu a força. A Atari tinha que ser líder no mundo em videogames, porque eles inventaram esse mercado, né? Foram eles que criaram o mercado de videogames. Então, como que eles não são, né, os caras que estão tomando conta dessa indústria? E a BlackBerry, eu considero a IBM dos smartphones, né, porque a IBM falou que não teria nenhuma razão para uma pessoa ter um computador em casa, né, há muito tempo atrás, e a BlackBerry achou que os smartphones não seriam esses dispositivos legais, interessantes, que nós temos no bolso hoje, né, como fonte de entretenimento, de informação, um controle remoto, né, da vida contemporânea está dentro dos nossos telefones. Então a BlackBerry entendeu que os executivos tinham que ter segurança através dos dispositivos e que essa coisa de entretenimento era coisa de molecada, coisa de videogame. Então eles não entenderam isso e também sofreram as consequências por não perceber as mudanças. Então se eles tivessem analisado os dados, percebido esse fenômeno, perguntado para as pessoas o que elas achavam que o mercado de telefone ia ser daqui 2 anos, talvez os rumos tivessem sido diferentes. Então aqui, o que faltou? Né? Os diretores da Blockbuster, se lá em 2006 eles tivessem olhado para esse gráfico aqui, eles teriam percebido que a Netflix estava subindo e que eles estavam caindo. Então tem um break point aqui que eles deveriam ter observado e falado, opa, tem alguma coisa acontecendo aqui e a gente precisa investigar. E eles não fizeram isso, daí o futuro das duas empresas está sistematizado nesse gráfico aqui. Enquanto uma só sobe, a outra só desce. A Blockbuster poderia facilmente em 2006 ter comprado a Netflix, porque eles tinham muita grana. Eles podiam ter chego lá para o CEO da Netflix e falado, cara, gostei, o futuro é aqui, quanto é que você quer? E ter comprado a empresa e seguido com o modelo. Mas não foi isso que aconteceu e o futuro está exibido aí. Quando a gente fala em análise de dados, tem todos aqueles exemplos clichês que todo mundo já conhece, né? Que é o Facebook, o Airbnb, o Uber. Então, para fugir disso, eu trouxe outros 3 exemplos que não são esses já bem conhecidos e como eles estão aplicando análise de dados para gerar inteligência. Vamos começar pelo UFC. Então, ele utiliza análise de dados para fazer o casamento das lutas, né? O Fight Match. Porque nenhuma pessoa paga o ingresso para ir assistir um evento do UFC e quer que a luta dure 30 segundos, vocês concordam? Né? O cara quer ver a coisa acontecer, quer ver lutas equilibradas, os caras, né, soltando a pancada lá até o último minuto, né? As pessoas querem ver sangue. Então, a análise de dados ajuda a colocar as lutas do jeito mais equilibrado possível, para que os lutadores possam, né, usando a probabilidade para que eles durem mais tempo, que eles façam um espetáculo mais alinhado com aquilo que o público quer. Então eles usam os dados para fazer esse casamento de lutas baseado na característica de cada lutador, né? Então eles têm os padrões de golpes. Então se você entrar lá no site do UFC para conhecer os lutadores, vai ter lá, né, defesas de queda, o alcance, tem muitas variáveis sobre a performance de um lutador, né? Tem a envergadura, tem a parte orgânica, né? O tamanho do cara e como é que ele funciona, né? E quais golpes, quais tipos de arte marcial ele é um especialista. Então isso é tudo medido em barras de porcentagem. Padrões de compra, né? Obviamente a questão do marketing está muito ligada, então as pessoas que vão ao evento do UFC, que compram pay-per-view, que compram produtos da marca, né, quem são essas pessoas, como que elas reagem a esses conteúdos, então tudo isso é medido, tudo isso é analisado. A própria audiência, seja ela offline, né, ou online, ou presencial nos eventos, então é um ponto bem óbvio, né, eles querem saber quem é que gosta de MMA, e também eles fazem um mapeamento de streams piratas, porque uma das maiores fontes de receita do UFC, tirando o momento ao vivo onde o espetáculo está acontecendo, é a venda do pay-per-view.
Então, se você não compra o pay-per-view, significa que você não está interessado no conteúdo ou você está assistindo no stream pirata. Então, eles não querem que isso aconteça. Então, existe toda uma inteligência em cima disso para que eles possam perceber aonde isso se encontra e neutralizando para fazer com que as pessoas comprem o pay-per-view. No caso do Starbucks, eles usam o geoprocessamento e o geomarketing e análise de dados também para implementação de novas unidades. Então, o geoprocessamento, eles analisam a partir da localização das suas unidades o que está acontecendo, né, quais produtos vendem mais, que tipo de pessoa frequenta aqueles lugares. O geomarketing é para fazer entregas mais qualificadas. Então, de repente, numa unidade vende mais um tipo de produto que em outra, eles fazem esse ajuste da comunicação. E para as novas unidades, não é só o lugar mais movimentado que tem mais pessoas ou pelo estilo do bairro, o estilo daquele lugar. Tem muito a ver com transporte coletivo, né, se tem entrada e saída de pessoas, metrô. Então, eles avaliam todas essas possibilidades na hora de implementar uma nova unidade. No caso do Tinder, né, a métrica mais elementar são os padrões de match, então que tipo de pessoas estão dando match no Tinder, né, quais perfis combinam, a geolocalização, porque para o match virtual virar o match real, as pessoas têm que estar relativamente próximas, os tempos de resposta, então quando alguma pessoa ativa a outra, quanto tempo isso demora, e eles ficam tentando medir o porquê que isso é rápido ou demorado para fazer com que a aproximação seja cada vez maior, né? E para ações de marketing. Então, como que esses padrões podem ser insumo para campanhas específicas dentro do Tinder? Então, esses são os exemplos de empresas que são data-driven, né? Usam a análise de dados 24 horas por dia, avaliando todas essas questões para serem negócios mais inteligentes, mais efetivos nas suas propostas de valor. Como que funciona o mindset de empresas que são data-driven? Né? Aqui a gente tem um board assim, bem simplificado de como que está evoluindo esse processo, a forma de pensar sobre esse estilo de negócio. Então, o primeiro passo é que nós saímos da desconexão e vamos para a interconexão. Então, aquela coisa dos departamentos todos separados. Ah, eu não sei o que está acontecendo lá. As empresas não se conversam. Você não consegue entender qual que é a relação do departamento financeiro com o departamento criativo de uma agência de comunicação. E existem essas relações. Uma startup, como que ela funciona de maneira interligada? Como que grandes corporações conseguem dialogar entre seus setores? Então, a gente sai dessa ideia das coisas fragmentadas, né, e entra no momento onde todas elas estão conectadas. Esse é o primeiro ponto. Como que eu faço para minha empresa ficar interconectada? Depois, nós saímos do pensamento linear e entramos na era das hipóteses cíclicas, né? São ciclos de aprendizado. Então, ao invés de você, vou começar o meu negócio agora, daqui 30 anos eu vou ter sucesso. Não, eu vou rodar hipóteses constantemente. Então, eu vou lançar um produto novo. A Nestlé, vamos trazer essa ideia para uma coisa bem tangível. A Nestlé vai lançar um novo tipo de cereal, que nunca existiu. Então, o que vai acontecer? Ao invés dela colocar na linha e obrigar as pessoas a comerem aquilo, né, e ficar se esforçando com muito investimento para culturar o público consumidor de que aquele cereal é bom, o que acontece? Eles criam 10 cereais diferentes e rodam essas hipóteses dentro do mercado e vê dos 10 qual que tem maior absorção com o público e põe no mercado em grande escala aquele que potencialmente vai dar mais certo. Então, isso muda completamente a forma como a gente pensa os produtos, os negócios e os bens culturais. Né? A gente está vendo vários, por exemplo, autores escrevendo livros colaborativos. O cara escreve o primeiro capítulo do livro, solta na internet, as pessoas vão contribuindo, ele vai entendendo os pensamentos, as dúvidas e vai respondendo ao longo da construção e no final lança o livro. Com os produtos e com os negócios, as coisas estão seguindo para esse caminho também. Em vez de seguir uma linha reta, você roda hipóteses e valida qual que funciona melhor, medindo através dos dados.
E a gente não faz mais análises fechadas. Então, lá, por exemplo, análise do departamento financeiro é uma, análise do departamento de desenvolvimento é outra. Né? Isso não é o modelo ideal, né? Fazer as análises em separado. Na verdade, a gente precisa unir tudo e criar sínteses a partir desse aprendizado com as informações. Pode passar. Aqui nós temos o Data Framework. Então, como que funciona o enriquecimento e a jornada desses dados para que eles tenham realmente valor e façam sentido para as empresas? Nós começamos lá na base da pirâmide com a captura. Isso tem que vir de algum lugar, né? Então, a gente vai pegar esse conjunto de dados que são desestruturados. Percebam o paralelo em relação à pirâmide invertida do lado direito, sobre o valor dessa informação. Então, quanto menos estruturado é esse dado, menos valor ele tem. Tá, eu tenho meu banco de dados gigantesco lá na minha empresa, de 20 anos de histórico, mas eu nunca fiz nada com isso. Então, esse dado não me serve de nada, ele não tem valor nenhum. Né? Agora, à medida em que eu vou escalando, que eu pego essas informações lá embaixo, totalmente desestruturadas, né? E estruturo em gráficos e começo um processo de análise, eles começam a ter um valor maior. Então, eu consegui realmente definir alguns padrões e consegui deixar eles prontos para serem analisados. Aí, depois desse processo, eu tenho as previsões, né? Que a gente faz o alinhamento e a visualização avançada. É quando eu começo a entender o que essas informações estão querendo me dizer e como que eu vou utilizá-las a favor daquilo que eu quero fazer. E por fim, né, a gente tem lá na última parte as ações, onde o valor desse processo ele realmente acontece, que são os insights acionáveis e o aprendizado. Então, o que é um insight acionável? Pô, eu descobri que as pessoas, por exemplo, gostaram do cereal número 8, daquele exemplo que eu estava falando da Nestlé antes. Então, o número 8 foi o que mais deu certo, a partir de toda essa jornada de análise. Então, é o número 8 que a gente vai lançar. Então, eu tive uma ideia que eu posso aplicar na prática. E eu aprendi, com todo esse caminho, né, por que o número 8 se sobressaiu, por que o número 7 ficou em segundo lugar, por que o número 1 foi o pior. E eu aprendi com tudo isso e eu vou aplicar esse conhecimento em outros ciclos, né, de testes, outras validações com outros produtos. Então, essa é a maneira mais simplificada de a gente entender como que as informações geram valor para as empresas e qual é o caminho que elas percorrem até que elas realmente se transformem em ideias que eu posso aplicar, em insights acionáveis. Então, a gente falou de coisas que acontecem no mundo, né, lá do UFC, que são realidades muito distantes dos exemplos tradicionais, que é o Facebook, o Uber, o Airbnb, mas agora a gente vai mostrar para vocês o que nós fizemos, né, o que a gente aplicou e o que a gente descobriu num contexto de pessoas que são vegetarianas e veganas. Foi uma pesquisa que nós desenvolvemos para uma grande rede de alimentos do Brasil, que eu não posso dizer qual é, mas nós fomos investigar uma tendência, o que os veganos e os vegetarianos pensam sobre a alimentação e vou mostrar para vocês o que a gente descobriu sobre isso. Então, o foco, né, dessa análise era entender os aspectos relevantes nesse público vegano e vegetariano sobre os seus hábitos alimentares, suas opiniões sobre as iniciativas relacionadas e que tipo de ingredientes eles mais tinham familiaridade, certo? Então, o que acontece? Nós utilizamos essas palavras-chave dentro de uma consulta nas mídias sociais, né? A palavra vegetariano, vegetariana, as hashtags veg, vegan e go vegan, né? Para coletar opiniões e estruturar esses dados. Então, olhem a amostra que eu falei lá no começo. Nós coletamos 32.138 interações nas mídias sociais no contexto de vegetarianos e veganos e tivemos uma média diária de 1.500 interações, o público feminino se sobressaiu em 68%, enquanto o masculino apareceu em 32%, e foram 26.776 autores únicos, né? No total foram 32.000 interações geradas por 26.776 pessoas.
sendo que 11,35% voltaram a fazer uma nova menção sobre esse contexto de vegetarianos e veganos. Aqui é a curva dos horários, da captura dos dados. Então a gente ainda está no quantitativo, né? Percebam que entre o meio-dia às 2 horas e das 20 às 10 foi o horário que teve maior atividade, porque por padrão é o horário que a gente almoça e é o horário do jantar, né? Não todos os casos, mas é o padrão. E aqui nós tivemos o conjunto de informações estruturadas sobre o contexto desse público. Então nós investigamos que as pessoas estão falando bastante sobre o prato que estão consumindo. Então lá no Twitter, no Instagram, muita gente tirava foto do que estava comendo, né? E fazia uma referência, tipo, ai que delícia esse alfacinho, né? Eles colocavam lá. Então a gente foi estruturando isso, ai que maravilhoso, que maravilhoso esse hambúrguer, né? De feijão. E tirava uma foto, então a gente foi estruturando todos esses dados. A receita de um prato, então, nossa, gente, está maravilhoso esse sanduíche que eu fiz aqui com esse e aquele ingrediente, né? Falando sobre o aprendizado na cultura, então, pessoas iniciando nesse processo de ser vegetariano ou vegano, então, já estou há tanto tempo nessa dieta vegana e tal. Declarando-se como vegano, então as pessoas colocando marcos, né, a partir de hoje eu não como mais carne e assim por diante. E outros, que são os críticos, né, as pessoas falando que o consumo de carne é uma coisa agressiva, que não é legal e tal. Então esse foi um conjunto, né? O próximo conjunto fala sobre os ingredientes. Então esse case é resumido, lógico, porque o documento dessa entrega é muito mais complexo do que isso, mas aqui é só para vocês tangibilizarem e entenderem como que significa e como que a gente faz uma estruturação de informações a partir do que o cliente quer saber. Então, por exemplo, nós descobrimos que o grão de bico é o ingrediente mais aderente a esse público por um aspecto muito importante, que é a flexibilidade. Então, o grão de bico ele pode ser comido inteiro, pode ser comido em pasta, ele pode ser temperado de diversas formas diferentes, então é um ingrediente muito versátil. Depois eles falaram muito sobre o hambúrguer vegano, então tem várias receitas de hambúrguer, então foi muito discutido sobre isso. A banana, a cenoura e o feijão são o que nós conseguimos entender que é a base, né, da alimentação desse público. Aqui os perfis de influência, então a gente está discutindo muito hoje no meio digital a questão dos influenciadores, né, desses influenciadores digitais, de massa e de nicho. Então a gente também identifica em quais canais dentro do processo de mídias sociais essas informações são disseminadas com mais força, porque isso é muito relevante para as marcas, né? Então de repente essa rede vai entender que fazer uma assessoria de imprensa para o Estadão vai fazer todo sentido quando eles lançarem essa linha, né, de alimentos veganos e vegetarianos. Alguns samples aqui, dimensões, para vocês entenderem, né, o conteúdo que a gente analisa. Então, devia ter marketing de lanche vegano aqui na timeline do Twitter. Que desgosto essa romantização de cadáver grelhado logo pela manhã. Nossa, que drama, né? Vegetarianismo é uma luta diária contra a gente que não sabe nem que frango também é carne. Né? Eu sou vegetariano, mas vou comer um presuntinho, né? Então aparece lá também. Eu amo hambúrguer vegano de quinoa. Hoje eu optei por um almoço vegetariano, mas não sou. Esse foi um insight muito poderoso, vocês já vão ver para frente, né? E você quer ser crente, seja, quer ser vegetariano, seja, quer fazer crossfit, faça. Mas não tem que impor aos outros o seu estilo, né? Então todas essas correntes, quem tem um amigo que faz crossfit sabe o que esse cara está falando. Isso aqui é um outro nível de análise também, que não é só textual, mas análise de painéis, né, os mood boards. Então a gente entregou para o cliente várias imagens sobre como os veganos retratam a sua realidade, né? Então como que eles pegam o telefone lá e tiram uma foto que eles estão comendo. Então aqui são só alguns exemplos, a gente faz vários painéis separados por categoria, né, assim como tem as informações. Então é para as pessoas terem uma representação visual do que é a ideia, né? Então aqui, por exemplo, como que eles olham para os hambúrgueres, né? Então, pô, se eu for fazer um hambúrguer, eu tenho que analisar essas cores, eu tenho que ver essas composições, o que eles estão misturando e tal.
Então, o mood board é um apoio visual, né? São painéis que ajudam as marcas a entenderem como que as pessoas disseminam a sua realidade. Vou acelerar aí que o meu tempo está acabando. Então, exemplos de insights, né? O que a gente entregou para o cliente como informação pronta. Lá no topo da pirâmide, insights acionáveis, né? O público vegano e vegetariano demonstrou afinidade com a ideia de descobrir novos alimentos ricos em proteína para substituir a carne e novas combinações entre os alimentos consumidos habitualmente. Oferecer opções e combinações flexíveis para esse público é altamente relevante. Com a crescente desse mercado no Brasil, muitas pessoas que não são essencialmente veganas ou vegetarianas estão absorvendo essa cultura, optando por refeições sem carne em algum ou alguns dias da semana. Este é um importante ponto para a mensuração do mercado em potencial, porque eu não vou olhar só para o vegano. Eu tenho pessoas que não são veganas que vão substituir a carne um ou dois dias por semana. Então, o meu público potencial aumenta e eu tenho que fazer campanhas para dar conta dessas pessoas, né? Então, de repente, naquele final de semana você exagerou no churrasco aqui no sul, né, que a gente gosta muito. Então, você fica meio pesado na segunda-feira, aquele lanchinho mais suave, aquele alfacinho, né, mais tranquilo. Então, esse é um público em potencial. Esse segmento protege, obviamente, os animais, né? Muitas vezes questiona porque tratamos como membros da família cachorros e gatos e matamos bois, porcos e galinhas sem culpa ou remorso. Os mais extremos criticam de forma veemente o ato de comer cadáveres, né? Então é bem óbvio, mas a gente entrega isso sistematizado para as pessoas entenderem e não errar no discurso. O segundo case, para finalizar, é sobre o mercado de roupas infantis, que é um case recente que a gente desenvolveu por uma grande marca aí. Pode passar? Então, o foco dessa análise é entender os aspectos relevantes sobre o público que consome roupas infantis, aspectos, as roupas que têm maior aderência, e a aplicação do estudo era para desenvolvimento da plataforma de marca para um novo player no mercado brasileiro. Então, a empresa queria entender como é que funciona o mercado para construir a sua marca. Então, essas foram as palavras-chave e as hashtags utilizadas na captura das informações. Foram 29 mil interações, uma média de 659 por dia. O público feminino representou 88% desse contexto, o masculino 12%, 18 mil autores únicos, sendo que 14,17 deles voltaram a fazer uma nova menção no período da coleta dos dados. Essa é a curva de horário, então nesse caso a gente não, essa informação não quer dizer muita coisa, como eu disse na questão dos veganos e dos vegetarianos. Então nós trabalhamos na perspectiva que o cliente queria, quais são os tipos de roupas infantis que as pessoas mais falam. Então nós investigamos e chegamos a essa estruturação de que os conjuntos, né, que é a parte de cima junto com a parte de baixo, representa 44,2% do volume de conversa sobre esses produtos. Os vestidos, 22%, os bodies, né, que é aquelas roupinhas para crianças bem pequenininhas, 15%, camisetas, 8%, calças, 6%. A lista era bem maior, eu trouxe só alguns exemplos para vocês entenderem, tá? Depois, quais eram os perfis de pessoas que falam sobre isso? Quem que está falando sobre esse mercado? Então, em primeiro lugar, as revendas. Então, todas as revendas multimarcas falando sobre isso, né? Compre isso, compre aquilo, envolvendo discussões dentro das mídias sociais sobre roupas infantis. Depois, as mães, né? Que aqui a gente pode entender que são as mães que já têm os filhos nascidos. Depois, as grávidas, que são mães, mas o filho ainda não nasceu, né? Discutindo sobre opções para a criança que está chegando. Aqui foi um insight bem legal também, pessoas pequenas que têm mais de 16 anos. Então vocês já vão ver lá pra frente assim, que tem muita gente falando: pô, que sacanagem ter que comprar roupa na sessão infantil, né? Porque são pessoas pequenininhas, mas já são adultas, né? Então apareceu isso na pesquisa e foi um insight legal. O pai, né, que não fala muito, e os parentes, irmã, avó, tia, entre outros. Aqui um painel visual, então vocês já vão entender por que ele está composto dessa forma. A gente trouxe aí a representação de crianças negras, né, no dos mood boards da entrega para o cliente, era só sobre as crianças negras. Quando as pessoas representam os conjuntos, como que eles aparecem, quando representam o vestido. Então aqui são alguns exemplos aleatórios, mas na entrega nós colocamos todas as crianças negras, todos os conjuntos, todos os sapatos, todos os vestidos, tudo separadinho.
Aqui é só para vocês terem uma ideia, né, ilustrada do que eu estou falando. Então, os insights, né, o que, que a gente entregou como valor lá no topo da pirâmide de coisa acionável para o nosso cliente. Então, as chamadas peças coringa, e as meninas devem saber mais que os meninos, né, que são comuns aí em blogs de moda adulta, também aparecem no contexto de roupas infantis, sugerindo versatilidade nas combinações com as crianças, né? Modelos mais discretos, o básico mais refinado para compor os looks, são atrativos para as consumidoras. Então, essa ideia, né, de peças coringa também serve para vestir o filhinho e a filhinha. As estampas florais elegantes, de bichinhos e formas geométricas, sugerem uma aderência maior ao público com poder aquisitivo mais elevado. Segundo análise, é possível concluir que roupas com personagens famosos, como Homem-Aranha, Hulk, Frozen, Barbie, entre outros, né, possuem maior aderência com o público de varejos mais populares, tipo C&A, Renner, né, que eles fazem aquelas séries especiais com personagens. Então, esse tipo de roupa tem mais aderência com esse público. Aí eles vão definir lá onde é que eles querem atacar. Né? Então, se eles querem trabalhar com varejos mais populares, eles têm que levar em consideração isso. E, por fim, né, talvez o insight mais poderoso que a gente conseguiu entregar é que as marcas e as revendas usaram modelos mirins de pele negra para criar maior representatividade com o seu público. É uma discussão muito relevante, né, para essas novas marcas, sugerir essa ideia de miscigenação e mistura de referências culturais presentes aí na sociedade brasileira. Tanto o mercado, né, como essas novas marcas, elas têm na riqueza da cultura brasileira uma fonte de inspiração para gerar oportunidades. E muitas roupas animais que não fazem parte da fauna brasileira, como panda, girafa, hipopótamo, entre outros aí, né? Nós temos a oportunidade de explorar representações de animais que são genuinamente brasileiros, né? Como as araras, tucanos, canários, mico-leão, onça-pintada, entre outros, né? Esses animais brasileiros também podem ser infantilizados ou iconizados, como já acontece com as girafinhas, com os hipopótamos nas roupinhas das crianças. Então, olha que oportunidade a gente conseguiu entregar para esse cliente de se aproximar da cultura brasileira, de usar a nossa pluralidade cultural como um discurso de marca, né, e se aproximar realmente de uma ideia verdadeira sobre o que é miscigenação, que 54% da população brasileira é negra, e isso não aparece na publicidade, tão pouco, né, na forma como as crianças são educadas. Então, aqui tem uma baita sacada, um super insight para essa empresa. Por fim, então, pessoal, eu concluo dizendo para vocês que a gente está nessa imersão digital muito forte, né? Entretanto, o mercado como um todo, ele ainda está entendendo e se adaptando a tudo isso que nós discutimos aqui, e muitas oportunidades estão se abrindo para empreendedores e profissionais que são multidisciplinares. Então, eu sou professor já há 8 anos, eu sempre falo para os meus alunos que o profissional do futuro é aquele cara ou aquela menina multidisciplinar, que entende do mundo, que se relaciona com o mundo em diferentes formas, né? Então, essa multidisciplinariedade, a versatilidade e a capacidade de aliar criatividade e tecnologia com a cultura digital é uma receita de sucesso muito poderosa. Então, essa é a mensagem que eu deixo para vocês. Espero que eu tenha atendido as expectativas sobre análise de dados, apesar do nosso tempo ser bem curtinho, mas eu acho que deu para entender para você, deu para entender as possibilidades e como que a gente pode usar essa poderosa ciência para transformar o mundo e os negócios em coisas mais inteligentes. Muito obrigado. Se alguém tiver alguma dúvida, se quiser interagir, tiver alguma dúvida, tá aí a minha arroba e o meu e-mail, tá? Valeu.